carro, turma. Ele usa B1. Exija Bardal B1 para motores jovens. Eu já disse, Bardal é fogo. Cuidado com ele. Deixa os motores velhos por minha conta. Eu encho tudo de carvão. Para motores cansados, Bardal B2 é a solução. E lembre-se, na compra de qualquer produto Bardal, você ganha um bonequinho da Turminha Brava. Tu já tá bem com Bardal.